nós vamos começar rápido pela fila de prioridade, tá bom, gente? Mas a gente vai ser rápido para não demorar. O programa Frango na Mesa, idealizado pelo deputado estadual Roberto Costa, está dando continuidade aqui na cidade de Bacabal. Dessa vez, o bairro contemplado foi aqui o bairro Pantanal, onde as pessoas vieram, todas as famílias, receber o seu frango. O deputado fez questão de entregar pessoalmente o frango. Ele montou uma estrutura e toda a sua equipe para atender a essa comunidade. Miúda, como é que você está vendo aí a ação do deputado entregar o frango aqui no bairro Pantanal? Muito bom. É uma está fazendo uma pessoa carente. Muito ótimo. Eu ganhei frango hoje. Sou uma das realizadas também sobre a fundei na vista. Me ofendei na vista. Consultei para ganhar um óculos. Agora esse meu óculos de 29, agora esse meu óculos. Então é uma coisa que está continuando fazendo com as pessoas. Que continua. O deputado sempre lembra aqui do bairro Pantanal, né? Toda a vida ele se lembrou. Independente da eleição, política, não importa o que o povo está fazendo. Mas o gabinete dele é no meio da população, no meio da comunidade. Qual a nota aí pro deputado? É mil, né? É mil. Seu Raimundo, como é que você está vendo essa ação do deputado entregar o frango aqui no bairro? Bom demais, pra mim tá bom demais. O frango chega na hora certa? Na hora certa. Já ajuda em casa? Já ajuda um pouco. Então o homem tá de parabéns aí. Parabéns. Francisco, como é que tá aí? É muito bom. O frango chegou na hora certa? Pantanal, chegou. O que é que tu vem pra dizer pro deputado? Muito bom, graças a Deus. Já vai ajudar muita gente? Vai. Ele sempre lembra aqui do bairro Pantanal? Lembra, graças a Deus. Tô me sentindo privilegiado, só agradecer a Deus primeiramente, Fábio, que é uma pessoa maravilhosa que eu amo. E ele continue sempre assim, né? Nós estamos com ele, tá bom? Sempre lembra aqui do bairro nessas ações? Ele sempre lembra, tanto faz dar frango como não, ele sempre faz essa obra. O Roberto Costa tem uma história, né, Fábio? E o frango chega aí na hora certa? Chegou pra nós todos. Como é que nós vamos comer esse frango? Cozido, assado? Vai compartilhar lá com a gente. Ah, vai sendo guisado, assado, frito? Eu prefiro cozido, que tem caldo pra todo mundo. Qual a nota aí pro deputado? A nota pra ele é mil. E Deus com ele também, Fábio. Um cheiro, viu? O deputado Roberto Costa é um deputado que em todos os bairros ele faz essa ação, principalmente as pessoas mais carentes, né? Nosso bairro aqui precisa muito. Ele é um deputado que não esquece da gente de jeito nenhum, Fábio. Qual a nota aí pra ele? Eu dou nota 10. Eu amo o Roberto Costa. Deputado, como é que você se sente doando mais esse frango para a comunidade de Bacabal e toda a população do Pantanal? Como você disse, eu fico muito feliz quando faço as ações solidárias, sociais, na cidade. A gente procura sempre trabalhar pelo conjunto da cidade, sempre trazendo benefícios para que possa atender toda a população, melhorar os serviços públicos nossos. Mas ação social é uma coisa que a gente faz muito, porque a gente sabe o quanto existe famílias em Bacabal que ainda precisam do nosso apoio, precisam do nosso suporte. E o programa Frango na Mesa foi um programa que veio fazendo um sucesso muito grande na cidade. E que nós já atendemos praticamente toda a cidade, já estamos na terceira volta da cidade. Isso é a ação que eu faço como deputado, através das minhas emendas parlamentares, que tem o apoio do governador Brandão, que apaga minhas emendas, que me ajuda nas ações. E a gente cada vez mais ampliando e próximo da população, nos momentos de alegria, mas também nos seus momentos de dificuldade. Por isso é que eu fico muito feliz de ver a alegria das pessoas, a recepção delas quando nós chegamos, e vamos continuar o nosso trabalho, porque somos deputados exatamente para trabalhar pela cidade e pelo povo.